A Justiça Federal do Rio determinou que o governo e a Ancine, a Agência Nacional de Cinema, retomem um edital que tinha sido suspenso. Juliana, em Brasília, falando sobre isso, porque entre os projetos prejudicados por essa suspensão do governo estavam produções com temáticas LGBT, né? Ô Chico, e esse edital tinha sido suspenso pelo ministro da Cidadania, Osmar Terra, depois de críticas do presidente Bolsonaro às produções. A Justiça Federal entendeu que a suspensão foi por discriminação e prejudicou os cofres públicos. A decisão da Justiça Federal do Rio de Janeiro afirma que o governo suspendeu o edital por discriminação por orientação sexual e identidade de gênero e que isso provocou um prejuízo aos cofres públicos de quase R$1.800.000, já pagos pela União e pela Ancine. A juíza Laura Bastos Carvalho atendeu a um pedido do Ministério Público. Também ontem, artistas protestaram no Rio contra o cancelamento de produções culturais. Esse protesto nasce do ápice de várias censuras, várias peças que foram canceladas, né, sem uma justificativa coerente, geralmente com contratos assinados, com pautas, ingressos, inclusive, vendidos, e foram canceladas. No Recife, em setembro, a peça Abrazo, em cartaz na Caixa Cultural, também foi suspensa. Abrazo é inspirada numa obra do escritor uruguaio Eduardo Galeano. O grupo Klaus de Shakespeare fez uma apresentação e, no intervalo, conversou com o público. A apresentação seguinte nem aconteceu por ordem de um funcionário da Caixa, que disse que no bate-papo o grupo teria desrespeitado uma cláusula do contrato. A Caixa informou ao Ministério Público que na conversa dos atores foram proferidos comentários negativos envolvendo a empresa patrocinadora. O Ministério Público recomendou que a Caixa voltasse a apresentar Abrazo, o que não aconteceu, e afirmou que configurou-se a prática de censura vedada pela Constituição. Para o diretor do grupo, Fernando Yanamoto, a justificativa da Caixa não tem fundamento. Tanto é que o próprio Ministério Público, quando analisou todo o documento, a documentação, analisou a gravação do bate-papo e tal, não conseguiu identificar nada. O presidente da Caixa, Pedro Guimarães, negou censura, mas disse que o banco não aceita posicionamentos políticos no meio de uma peça. A gente não fez nenhuma contratação para fazer posicionamento político, então não há censura. Se você aprova um projeto, é para falar daquele projeto. No sábado, o presidente Bolsonaro admitiu restringir certo tipo de obra, negando que fosse censura. A gente não vai perseguir ninguém, mas o Brasil mudou. Com dinheiro público, não veremos mais certo tipo de obra por aí. Isso não é censura. Isso é preservar os valores cristãos. Tratar com respeito a nossa juventude, reconhecer a família como uma unidade familiar, né? O jornal Folha de São Paulo mostrou na semana passada outros casos de possível censura prévia, como nas peças Gritos e Lembro Todo Dia de Você. E o Tribunal de Contas da União vai decidir se abre uma investigação sobre os cancelamentos por parte da Caixa e do Banco do Brasil de projetos culturais com temas que supostamente estariam desagradando o governo e se há uma possível interferência da Secretaria de Comunicação do governo. O pedido de investigação foi feito pelo subprocurador-geral aqui no TCU, Lucas Furtado. Entramos em contato com as assessorias do Ministério da Cidadania, do Banco do Brasil, e até o fechamento dessa edição não tínhamos recebido resposta. Ana, Chico. Oi, Miriam, bom dia. Bom dia. Pois é, vamos incluir Miriam Leitão aqui na nossa conversa, Juliana, porque não é um caso só, né, Miriam? A gente está vendo também outros órgãos, vários órgãos do governo, mudando o critério na hora de selecionar produções que vão apoiar. É, exatamente, isso está se espalhando, por todos os órgãos do governo. A Caixa Econômica estabeleceu censura prévia, então tem pessoas que ficam acompanhando a posição política dos atores, dos diretores, para ver se pode apoiar essa peça ou esse espetáculo ou não. E aí tudo pode ser assustador. O Pedro Guimarães, presidente da Caixa, disse que não pode ter posicionamento político. Eu fico pensando em Sófocles. Ele escreveu peças 400 anos antes de Cristo.
Se eu pegar lá Édipo Rei, o diálogo entre Édipo Rei e Creonte, o súdito, aí o Édipo fala assim, deves-me, sobretudo, obediência. Aí ele responde, se mandas mal, não devo. Depois Creonte vira rei, aí a filha de Édipo é que o confronta e estabelece o limite do poder. Isso aí vai ser considerado posicionamento político, segundo Pedro Guimarães, da Caixa? Todas as obras de Shakespeare que tratam da temática do combate à tirania? Então isso é muito assustador o que está acontecendo, porque a arte nasce da liberdade, ela é filha da liberdade. A cultura, a arte precisa refletir a pluralidade da sociedade. Isso é um começo muito assustador para um governo, porque se isso se espalha, a gente não tem mais cultura, não tem arte, não tem liberdade. É assim que as liberdades morrem, é matando a arte. E falta oxigênio, falta luz para essas trevas, né, que vão dominando tudo. Miriam, o pior efeito dessa medida é o que ela pode provocar na produção cultural brasileira. Pois é, porque tem uma produção. Pois é, tem uma produção. Aí você imagina, hoje, um produtor cultural, ele diante desse ambiente, esse ambiente está assim, não só as empresas públicas, as empresas patrocinadoras privadas também estão começando a ficar preocupadas e algumas já estabelecem limites porque não querem confusões com o governo. Aí esse produtor cultural, ele vai se perguntar, será que eu posso botar isso? Será que eu devo mudar isso? Será que eu posso incluir esse diálogo, essa situação? E aí começa a autocensura. E a autocensura vai tirando o oxigênio da arte. Imagina se a gente pode fazer uma arte apenas com pessoas heterossexuais. Não é possível. É porque as relações homoafetivas estão na sociedade. Então, é impossível você estabelecer esse limite que o governo coloca. O nome disso é censura. Não é filtro, não é cuidado, não é defesa da família. O nome disso é censura. A gente já viveu isso na ditadura no Brasil. Foi horrível.